to get out. Pois, gente, uma triste partida. Oi, gente, uma das séries recorrentes da TV Globo nos últimos anos foi 24 Horas, e a atriz Anne Rashin, conhecida por trabalhos nessa série e também em The Rock, morreu super jovem, aos 45 anos, infelizmente vítima de um câncer. Ela tinha sido diagnosticada com a doença em 2020. Há um buraco cavernoso na alma dessa família hoje, mas ela nos deixou ferramentas para preenchê-lo. Ela encontrava beleza no momento simples, ela não precisava de música para dançar. Ela nos ensinou a não esperar a aventura e a encontrá-la, disse o comunicado da família. Vários amigos foram às redes sociais e muitos famosos lamentaram a morte dessa jovem atriz. Manda sua mensagem, curte, comenta, compartilha. Bloco Social. Tchau, tchau.